Então essa é uma noite importante, uma noite triste pra gente, né? Porque nós tivemos perdas de parentes. E nós não falamos dos parentes para enfrentar a frase no Facebook, no Instagram. Nós falamos parentes porque nós sabemos da realidade que nossos povos da floresta enfrentam. Assim como nós enfrentamos aqui, nossa luta não é brincadeira, ela é séria, né? E ela é uma luta direta do povo que não se cala diante das opressões. Enquanto nos oprimirem, nós resistiremos, né? E nós não temos medo de morrer porque nós não acreditamos na morte. Nós sabemos que a morte não existe. Existe o renascimento. E esse aqui é um momento de renascimento. E aqui, né, toda a biodiversidade aqui presente vem agradecer a cada pessoa que esteve aqui, que se dispôs a estar aqui e que acreditou nessa noite que nós encontraremos em diante da fogueira. Teve gente que não acreditou, teve gente que deu risada, teve gente que veio contra, mas nós mostramos que nosso povo é forte, porque nós somos conduzidos por uma força muito maior. E essa força é o que diz pra gente como que a gente tem que fazer as nossas ações aqui. Esse momento que cada um de nós podemos vibrar, porque o fogo sagrado está aqui presente. Todo mundo aproveita esse momento. Se tiver doença, se tiver dor, se tiver alguma coisa, manda o fogo levar. Ele está aqui. E é sagrado. Ele é vivo. Sabe?